Aí eu queria fazer um takezinho, tipo, eu fechando a porta do armário que tem naquela sala com essa roupa. E aí quando voltasse eu tava com essa roupa. No armário que tem na o treinador? No treinador. Sabe, só fechando, aí quando voltava eu já tava com essa outra. Tá legal, né? Vai, eu tô bom, diretora! Porra! Cadê o papel seu telefone? Fazer amor com a câmera! Oi gente, meu nome é Pedro Monteiro. Hoje foi o primeiro dia de gravação do clipe Aquecimento das Fogs, que é a minha primeira música. A ideia que eu tive há um tempo atrás foi de, tipo, fazer algum esporte que fosse relacionado a aquecimento, alguma coisa assim. E aí me veio, tipo, o jogo de queimada. E aí, caralho, genial. Formei dois times, Fogs vs Padrão vs Brotheragem, fazendo uma coisa bem engraçada também. E montei um filme de líderes de torcida. Joga pra frente, joga pra trás. Essa raba tá demais. Joga pra frente, joga pra trás. Vou mostrar como é que faz. Joga pro lado, joga pro outro. Que movimento gostoso. Fechar com quadradinho e agora quebra de novo. Joga pra... Mas foi muito bacana. Todo mundo que tá aqui são pessoas que demonstraram me apoiar de certa forma. Abraçar artistas locais da cidade. São pessoas que são da cena também. Que eu tenho um carinho enorme. Pessoas que eu também conheci hoje. E foi muito bacana, tive parceria com o pessoal da Calando do Frio, que são a produtora do vídeo, cerimoniais.com também, a galera que fez o figurino. E assim, deu maior trabalho, mas tenho certeza que o resultado vai ficar muito lindo, vai atender muito minhas expectativas, tô mega ansioso pra ver. Tá sendo bem incrível trabalhar com o Pedro, a gente já se conhece há bastante tempo, a gente se conheceu na noite da cidade, inclusive. E aí que a gente foi se conhecendo, se virando cada vez mais amigos e hoje a gente tá aí trabalhando juntos na noite. Eu espero muita quebração de cor nesse clipe, eu acho que vai ficar muito engraçado, porque depender da gente, da reação da gente, vai ficar tudo. Então galera, eu tô super animada pra esse clipe. Pelo que eu tô vendo, o trabalho tá ficando incrível. Trabalhar com o Pedro é maravilhoso. Fazer parte dessa equipe nossa, super conectada, é mais que maravilhoso. Eu tô super animada, gente. Então, tá sendo bem importante pra mim, acho que o clipe tá sendo muito bem produzido. E Pedro, ele foi uma pessoa maravilhosa, eu não conhecia, conheci hoje, no dia de gravar. Espero que o vídeo ele bombe super, porque a música é maravilhosa e a produção tá maravilhosa. O Aquecimento das Fogs surgiu de uma forma bem pretensiosa, com uma brincadeira entre ele e Pedro. E a gente viu na música uma oportunidade dele subir esse degrau a mais como artista. E é bem legal a gente perceber que algo que a gente começou a escrever no bloco de notas de celular de forma bem pretensiosa foi evoluindo, chegando a uma música e até agora um clipe. Então, fico muito feliz de poder fazer parte disso e de acompanhar de pertinho aí todo o percurso que a música fez. Vou mostrar como é que faz. Que movimento gostoso. Essa raba tá demais. Vou mostrar como é que faz. Que movimento gostoso. Oi, amores, estamos agora no segundo dia de gravação aqui no Arena das Dunas, na parte do vestiário. A gente lutou muito pra conseguir fazer esse vídeo aqui, mas deu certo. Tem vários takes legais, mais sensuais, diferentes da primeira parte que a gente gravou. Agora é uma coisa mais interna, mais minimalista. Enfim, essa parte vai ficar tudo, vai ficar bem sexy. Tem várias referências de níveis de pop também que eu peguei nesse vídeo. Joga pra frente, joga pra trás. Essa raba tá demais. Meu nome é Rafael, sou da Calan Frio.
A gente acabou agora o clipe, né? Segundo dia de gravação. Eu acho que o total fez 9, 10 horas de gravação, tanto no outro cenário como aqui. O Pedro chegou com a gente na proposta de fazer um clipe diferenciado, ainda mais com o som que ele tá fazendo agora, que tá bombando aqui. E a gente conseguiu juntar as referências dele com nossas referências pra poder fazer um clipe com uma pegada que possa bombar aqui. Por isso que a gente trouxe muita cor, trouxe vários cenários, trouxe uma dinâmica de jogos. Gente, acabaram as gravações. Eu subo, eu desço e dessa aqui eu não esqueço.